E aí pessoal, eu sou o Darmilson Freitas e você, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, se o vídeo clica aqui em gostei e se inscreva no canal para perder nenhum vídeo no meu canal. Não esquece pessoal de me seguir lá, chega no meu Darmilson Freitas pra gente ficar mais íntimo e tal. E sim, gente, responde no direct, viu? Me manda um direct lá pra ver se você não responde. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem basiquinho, um videozinho rápido, tá, gente? Em realidade, 20 minutos, é brincando. Mas, gente, eu vou mostrar, tipo assim, tudo pra vocês bem direitinho, tipo, como é que eu vou fazer, tipo, o vídeo não vai ter muitos cortes, então, do jeito que eu fizer aqui, vai estar feito e, tipo, não vou acrescentar mais nada, tá, gente? Ou seja, gente, a receita que eu vou fazer hoje é um mousse de chocolate, né? Como vocês sabem, eu nunca fiz um mousse de chocolate. Eu já fiz, eu acho que de uva, de morango, de maracujá, mas, tipo, de chocolate eu nunca fiz, gente. E eu pesquisei no YouTube vários vídeos de como fazer esse mousse de chocolate. E tipo, era cheio de frescura, sabe? Botava ovo, botava gelatina, botava não sei o que, não sei o que. Fazer do meu jeito. Então, gente, eu vou fazer esse mousse do meu jeito, tá? E eu espero que dê super certo. E se der certo, eu mostro pra vocês. Se não der, eu mostro como ficou, né, gente? Vou mostrar o resultado. Mas então, gente, o que eu vou precisar pra fazer esse mousse? Vai ser um chocolate, tá? Obviamente, qualquer marca. Se você tiver aí, meu filho, aquele três corações, pode ser. Gente, então, o leite condensado, tá? Eu tô usando aqui, gente, moça, porque é um dos mais em conta e o de qualidade melhor que eu tenho aqui na minha cidade, sabe? Mas, tipo, se o outro fosse mais barato e também tivesse uma qualidade boa, obviamente eu comprava do outro. Esse aqui, gente, um creme de leite, tá? Um leite condensado e um achocolatado. Enfim, vamos aqui cortar o nosso leite condensado pra gente colocar no nosso recipiente. Gente, o recipiente pode ser de qualquer coisa. Pode ser de vidro, de alumínio, de plástico, tá, gente? Eu não tô aqui pra dificultar a vida de ninguém. Mas, gente, eu sempre gosto de colocar primeiro o creme de leite, sabe? Porque o leite condensado, meu filho, depois que se aprega no canto, não desaprega mais de jeito nenhum. É uma luta. Por isso que em tudo, gente, eu gosto primeiro de colocar o creme de leite. Porque aí o leite condensado fica meio que na parte de cima, né? Na parte secundária. Então agora, como eu já coloquei o creme de leite, vou vir pro leite condensado. Deixa eu abrir mais aqui o buraquinho do leite condensado. A gente coloca. Sim, gente, uma dica bem bacana, tipo, eu sou uma pessoa muito vivida. As pessoas me ensinam muito. Tipo assim, vocês deixarem creme de leite e o leite condensado na geladeira quando vocês forem fazer esse tipo de receita, sabe? Porque quanto mais tempo ela ficar na geladeira, mais consistência e tipo, ele fica mais cremosinho, entendeu? Então é bem indicado vocês fazerem isso aí. O meu, desde que eu comprei, tá na geladeira. Por isso que ele tá bem grosso assim, sabe? Bem coisado mesmo. Tipo, creme de leite não é uma marca muito boa, não. E tipo, ele tava cremosinho, não sei se vocês viram. Na realidade, só água. Mas realmente, gente, fica cremoso, tá? Se vocês fizerem dessa forma, deixando na geladeira. Gente, eu rapo. É interessante quando a gente é criança, a gente fica, tipo, mendigando, né? Tipo assim, esperando. Louco pro adulto deixar, né? Um pouquinho no potinho do leite condensado. Aí quando a gente é adulto, juro, a gente quer usar até a última grama. Então, gente, colocamos já o creme de leite, o leite condensado. E agora vamos colocar nosso achocolatado. Eu boto com a mesma colher mesmo. Vou botar aqui, deixa eu ver. Não sei tanto, tá, gente? Você bota o tanto que você quiser. Se você quiser botar, ter o mais preto possível, se você quiser, você bota até esse bicho todinho, tá? Então, gente, agora vamos só mexer aqui. Meu liquidificador não presta, tá, gente? Por isso que eu tô fazendo aqui na mão. E eu acredito que dá certo do mesmo jeito, porque minha mão é brincando. Vamos lá. Meu filho, a própria batedeira, viu? Tá por fora. Olha aqui, gente, como tá. Será que vai dar certo, gente? Será que vai ficar um mousse de verdade? Como fica o de maracujá e etc. Eu acho que sim, né, gente? Não é possível que o achocolatado tenha algum ingrediente assim que não deixe ficar, pegar a consistência, né, de mousse. Só fazendo teste mesmo pra gente saber.
Começou, gente. Tá uma calda bem cremosa. Mexer mais um pouquinho. Quando é no liquidificador, a gente passa 2 minutos, né? 2, 5, sei lá. Mexendo, então vou passar aqui na mão também. Amanhã eu vou amanhecer com a mão aleijada. Com a trombose do lado do corpo. Sofro. Tá repreendido em nome de Jesus. Olha só. Então, gente, eu vou colocar nesse recipiente de vidro, tá? Porque eu acho que quanto mais, tipo, largo for assim, eu acho que pega mais consistência. Não sei, tá, gente? Se der certo é um bambu, porque eu não sei o que eu tô fazendo, não. Mas olha só, gente, tá com consistência legal. Legal mesmo. Então, gente, tá aqui o mousse, tá? Essa é a consistência que ele tá aqui no momento. Aí, gente, eu vou levar ele pra geladeira, tá? Ele vai passar, tipo, muito tempo mesmo. Aqui tá de noite, umas 10 horas da noite. E amanhã, quando for o meu kit de tardezinha, sei lá, é que eu vou mostrar a vocês como realmente tá o mousse, tá? Espero que pegue a consistência pra a gente não ter que comer ele assim mesmo. Beber que nem tivesse bebendo leite. Pronto, gente, voltamos aqui. E essa foi a consistência que ficou. Gente, vamos ver quantas horas ficou na geladeira. Olha, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gente, passou 14 horas na geladeira e essa ficou a consistência. Então, gente, sinceramente, não funciona essa receita, tá? Não funciona. A gente tem que simplesmente, sei lá, colocar um mistificante, né, que me falaram, pra poder dar certo dessa forma. Porque, tipo, o kintsugi, de maracujá, limão, etc., tem um mistificante. Então, por isso que dá aquela consistência, entendeu? Eu juro no professor aqui de química, brincando. Mas, enfim, gente, já que não deu certo o mousse, né, a gente não vai jogar no lixo isso aqui. A gente vai simplesmente fazer um brigadeiro, filho. Já botei aqui a panela e vamos... Olha só, vamos aproveitar, né, gente, para fazer um brigadeiro top e comer. Perfeito, meu filho. Assistindo série, assistindo filme. Vamos lá. Que coisa boa. Gente, eu acho que, tipo, eu acho que não tem problema não. Eu acho que vai ficar, né, a consistência do brigadeiro. Mesmo eu tendo colocado ele na geladeira e tal. Deve ficar, não é possível. Falta colocar a margarina. Pegar aqui essa margarina. Gente, atualmente só tô comprando essa margarina aqui. Sabe por quê? Que ela é mais barata que tem. Só esse gente tá olhando que é a mais barata, né? Tipo, tem essa, aquela D-Line, aquelas outras. Eu acho nada na carreira deixar o fogo no mais baixo, mas é o melhor, né, gente, a se fazer no caso do brigadeiro. Vou guardar. Peguei uma colher de plástico, gente, pra ficar melhor de mexer, não ter perigo de arranhar a panela de alumínio, né? E nem soltar os fiapos que a panela de alumínio tem. Espero que pegue a consistência de brigadeiro, velho. Porque senão vou ter que beber esse bicho. Sofro. E pronto, gente. Olha só como tá a consistência. Ficou sim, gente, a consistência de brigadeiro, né? Tipo, ainda não tá muito grosso porque eu vou desligar o fogo e deixar ele endurecer para ele pegar o ponto, né, do brigadeiro. Porque assim ele quente, ele não fica bem no ponto, não. Então aí, gente, não deu certo, né, fazer o mousse de chocolate. Mas um dia eu consigo e vou trazer para vocês, tá? Vou pesquisar, vou comprar os ingredientes direitinho, gente. E vou trazer aqui pro canal, tá? Um mousse de chocolate, de brigadeiro, gente. Ai, mas pelo menos, gente, esse vídeo a gente aprendeu, né, a maneira errada de fazer um mousse. A maneira que não é para ser feito um mousse. Então, gente, já se vocês tiverem essa receita aí para tentar fazer dessa forma, você já não faz, porque já viu aqui que deu merda. Então, gente, é isso. Vamos só comer o brigadeiro e ser feliz. É isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, clica aqui em gostei. Deixa nos comentários se você já tinha pensado nessa fanfic de fazer esse mousse de chocolate dessa forma. E se inscreve no canal para perder nenhum vídeo no meu canal.